Vou te contar uma coisa que pouca gente fala. Esses robôs limpam a casa toda, mas quem limpa o robô? Euzinha. E se você tá pensando em comprar um aspirador robô, já anota essa dica. Ele também precisa de uma limpeza de vez em quando. Vou te mostrar como limpar fácil, fácil. Esse meu é o W1000 da Vacuum. Durante a semana, ele faz todo o trabalho pesado pra mim. Varre, aspira e até passa pano. Mas uma vez por semana, eu preciso dar um trato nele. E eu começo pelo reservatório. Aqui é só jogar a poeira fora, tirar todo o pó do filtro e lavar o recipiente. Depois eu tiro essa escova do meio e corto os cabelos que ficaram presos aqui. Eu vou passando uma escovinha pra limpar. E por último, eu tiro os cabelos dessas escovinhas da lateral. E vou te dar uma super dica. Se elas ficarem tortas, coloca na água morna por 5 segundos que você consegue deixar as cerdas no formato original. Depois me agradece aí nos comentários, hein? Agora finalizei com um paninho úmido por cima e pronto.